querer abastecer? Eu já abasteci. É longe? É 39, para ir 39 para voltar. Tem posto para voltar? Tem na Terra Alta, mas é melhor colocar aqui logo, encher o meu. Já tá cheio ainda. Tá? Vambora. Estourou o retentor, foi? É? Estourou o estabilizador aí, foi? Foi. Recife de novo, pô. Também, né? Botar a velha guarda de novo e ir.